Assembleias de Deus no Brasil vão completar 100 anos. Você faz parte dessa história. Agora, eu vou dizer para você algumas características do ser humano, porque são interessantes. Porque a Bíblia dá uma visão real do ser humano. Você sabe o que é o ser humano? Primeiro, pó. Fala aí para quem está do teu lado, tudo bem, pó? Fala aí, rapaz, pó.
Você está pensando que é muita coisa, né? O que é que tu pensa que tu é em relação a Deus para ser tão metido, hein? Ei! Dá para dar boa noite ao Caco que está aí do teu lado? Boa noite, Caco! Tu diz, é uma raça que eu não topo. Não fica assustado com o que eu falo, não. Mas tem um tipo de gente que eu não topo. É aquele que tem a vaidade de achar que é mais santo do que os outros. Hein? E deixa eu dizer uma coisa pra você. Quando você vê alguém que quer mostrar que é muito santo, é porque não é santo patavina nenhuma. Porque quem é santo não precisa fazer força pra dizer que é santo. É santo e tá acabado!